Fernandes,
Bas Dost. Atenção ao Sporting. Grande cruzamento e gol. É o golo do Sporting, Bas Dost. A empatar. Será que mais é bem que são Nani, das a segunda passe. Nani, viu o golo. Apenas lhe faltou algo. Atenção à possibilidade de um péssimo está. Hat-trick de Bruno Fernandes.